Vocês são canalhas! Eu tô saudando a mandioca. Round 1. Fight! Vocês são canalhas! Eu trouxe o Congresso para governar comigo. Round 1. Fight! Fight!
Vocês são canalhas! Nós vamos promover o desencarceramento. Round 1. Fight! Canalhas! Ah, eu poderia ter tomado uma decisão, outra, e não vim pra cá, mas eu vim pra cá. Round 1. Fight! Round 2. Fight!